Olá, crianças! Bom dia! Tudo bem com vocês? Eu espero que bem! Eu sou a professora Milena, do Seu Algodão Doce, Instituto Anjos Solidários. Estamos aqui para mais uma vivência. E a nossa vivência de hoje, crianças, será uma história desenhada. Eu já fiz algumas vezes para vocês, mas não é sempre que eu faço. Mas é muito legal, porque conforme eu for contando a história, eu vou fazendo um desenho aqui. E no final da história, vocês vão conseguir ver o que o desenho se formou. Será que vocês vão conseguir? Eu acho que sim, tá bem fácil, tá bom? Então nós vamos para nossa historinha. Vamos cantar uma música para chamar a nossa história, tá bom? Vamos lá. É assim, ó. Toque, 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 quem é pode entrar. É uma história que acaba de chegar. Conte até três para a história começar. Um, dois, três. Vamos lá? Era uma vez uma menina que gostava de passear muito perto do parque que tinha lá na casa dela. Todos os dias ela gostava de ir lá passear. Sempre que a mamãe dela podia, levava a menina para passear lá no parque. E teve um dia que a menina estava por lá e encontrou alguns galhinhos de árvore, crianças. Olha, alguns galhinhos de árvore. E ela pegou esses dois galhinhos e começou a brincar lá na terra, nas árvores que ela gostava muito, entre os bancos, muitas coisas legais. E de repente ela olhou para o galho da árvore e encontrou, sabe o quê? Um ovinho, crianças. Ela encontrou um ovinho e ficou por ali observando este ovinho, olha. E ela ficou muito curiosa, querendo saber o que tinha dentro daquele ovinho. E até outras crianças chegaram também para ver e queriam mexer. Mas a menina falou assim: não, não mexa, deixa esse ovinho, ele vai se quebrar sozinho. Vamos observar, vamos ficar de olho. E foi quando, de repente, o ovinho começou a quebrar, crianças, olha. O ovinho fez treque, treque, treque. O ovinho se quebrou. E sabe o que saiu de lá de dentro do ovinho? Saiu uma lagarta. Isso, criança, saiu uma lagarta toda listradinha. Vocês já viram uma lagarta? Então, uma lagarta é mais ou menos assim, olha. Ela é toda listradinha, olha. E a menina ficou encantada e curiosa para ver o que aquela lagarta ia fazer. Só que chegou a hora dela ir embora. A mamãe dela chamou ela e ela teve que ir embora para casa. Mas ela ficou pensando naquela lagarta. No outro dia, ela pediu para a mamãe dela levar ela de novo no parque. E quando chegou lá, ela encontrou a lagarta. E ela foi ver o que ela estava fazendo. Sabe o que a lagarta estava fazendo, crianças? Estava comendo folhinhas de árvore, que é o que a lagarta mais gosta de comer, crianças. Olha, ela estava comendo um monte de folhinhas de árvore. A lagarta estava se alimentando. Olha, ela comeu essas folhinhas de árvore. Aí a menina ficou feliz e ela foi embora. Só que se passaram muitos dias, e ela estava agoniada porque ela queria voltar lá no parque para ver o que a lagarta estava fazendo. Até que teve um dia que a mãe dela resolveu ir lá no parque de novo. E ela foi correndo naquele galho olhar o que a lagarta estava fazendo. Mas quando ela chegou lá, crianças, a lagarta não estava mais lá e ela ficou curiosa de saber aonde que a lagarta estava. Só que como a lagarta não estava lá, estava outra coisa. Lá tinha se formado um casulo, crianças. Vocês sabem o que é um casulo? Um casulo, crianças, é a casa da lagarta. Ela entrou lá dentro e ficou por lá. A menina encontrou este casulo. E ela ficou olhando assim, ó, ansiosa, porque ela não sabia o que tinha dentro de um casulo.
Quando de repente, crianças, o casulo começou a se quebrar também e ele fazia treque, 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 quebrando, treque, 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 treque. E ele se quebrou todinho. De repente, sabe o que saiu deste casulo, crianças? Uma linda borboleta! É, saiu de lá, crianças, uma borboleta. E a borboleta, crianças, começou a voar perto daquele parque. A coisa mais linda! E também, sabe o que aconteceu, crianças? A borboleta sorriu para a menina. Elas se tornaram muito amigas. E a menina ficou tão contente de ver aquela borboleta que ela começou a pular e rodar no parque. E a borboleta, crianças, começou a voar perto da menina porque elas se tornaram amigas. E aí, vocês gostaram da historinha, crianças? Eu espero que sim. Essa história se chama A Transformação, porque a lagarta vira depois uma borboleta. É isso mesmo. Espero que tenha gostado, tá bom, crianças? E o nosso vídeo de hoje já vai ficando por aqui. Eu quero deixar um grande beijo para vocês, dizer para vocês se cuidarem, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!